peixe, caçar. Com você. São meus filhos que tomam conta de mim. Eu moro com a minha mãe, mas meu pai vem me visitar. Eu moro na rua, não tenho ninguém. Eu moro em qualquer lugar. É preciso amar as pessoas como se não houvesse amanhã. Porque se você parar seus pais por tudo, isso é absurdo. São crianças como você. O que você vai ser quando você crescer?